Fala aí, meus queridos, aqui é o Patof, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Rumble Sack 6. Só vamos, eu nem pensei aqui. Nesse vídeo eu quero tentar trocar uma ideia com vocês, vamos ver se a gente consegue. Porque eu tentei que eu trocar ideia no último vídeo, mas eu me distraí, que a galera era muito boa. Vamos atacar de... Caralho, precisa de banner, precisa de termite, mas eu vou jogar do quê? Eu vou jogar de banner, tá? Vai, banner é legal, é banner de 12. E banner de 12 e arma secundária, Claymore, vambora! Espero que vocês gostem, taca o dedo nesse like se vocês curtirem. Muito obrigado pelo apoio desde o começo. Tá, no vídeo de hoje a gente vai conversar sobre uma situação que me preocupou um pouco na minha última noite, aí, na verdade nos últimos três, né? Eu tinha o meme de que, o Patife é muito... muito chorão, né? O Patife chora demais, o Patife reclama demais. Do Rainbow, né? Então sempre que eu morria eu suspeitava do cara tá de hack, acusei muito cara injustamente e tudo mais. Então eu fiquei mais assim. Aí a Ubisoft foi lá e colocou aquele novo, além do Fair Fight lá, o outro anti-hack lá. Deu uma boa limpada no jogo, teve uma época que foi sensacional jogar. E aos poucos foi ficando mais complicadinho, sabe? Mas eu não fui falando nada, né? Pô, os caras vão melhorando e tal, tem a questão do barulho, a galera tá bem mais preparada pro jogo. Mas, mano, ontem eu joguei três partidas que, na moral, teve uma que, pra mim, assim, eu tava muito... Mano, eu tava suspeitando muito, velho. E eu tava, tipo, em total, não vou falar nada sobre isso. Aí o maluco tentou varar uma parede que não vara, tá ligado? E aí eu vi, porque eu tava do outro lado da parede, eu vi ele atirando, tipo, loucamente. Quando eu botei a cara, ele pegou direto na minha cabeça, sabe? Aí eu fiquei, tipo, what? Né? E aí a gente fica meio... Tá, alguma coisa muito errada tá acontecendo aqui. Beleza, marcamos todo mundo, perdemos o drone, mas tá valendo. Então, queridos, rolou essa situação um pouco incômoda na minha gameplay. E aí eu fiquei muito cismado, mas foi muito cismado mesmo, né? Aí eu tava jogando com a Filipinha e com o Star, e falava, mano, é certeza que voltou, e não sei o quê. E aí eu falei, mano, eu também tô suspeitando. E eu queria saber de vocês, vocês que estão jogando, né? Não sei em que plataforma vocês jogam, então é importante aí... Caralho, essa Ashe aí já ruxadíssima. Emocionei. Não emocionei no nível. Eu não emocionei. O cara tava muito correndo. Ele correu na direção oposta. Eu não tava esperando, cara. Puta, eu não devia ter ido de 12. Eu devia ter ido com a... Ai, meu Deus. Meu Deus. Tava trocando ideia totalmente distraída. O cara deve tá tão puto comigo. Ele deve tá tão puto. Ai, cacete. Eu não devia ter dado. Olha o tanto de cadáver ali, né? Mano. Que vacilo. Vamos tentar compensar o time depois dessa aqui. Pelo amor de Deus. Vambora. Nossa, o cara deve tá muito bad. Vamos de tá coisa aqui. De Valkyria. Enfim. Aí ontem rolou essa partida, eu achei muito estranho, conversei com o pessoal, eles também acharam. Aí eu joguei no Twitter, e aí o pessoal falou, mano, realmente não está normal, está estranho, está difícil, está complicado. E tem muitas situações complicadas e não sei o que. Enfim, queria saber de vocês, né? Qual é a situação aí no Rainbow Six Siege? Em que plataforma você joga e se você realmente também tá suspeitando de que o nosso joguinho voltou a ser... dominado por esses filhas da puta que usam programinhas pra enxergar através das paredes e mirar. Eu não vi nenhum aimbot, tá? Mas o wallhack eu tenho muito suspeito. Até pelo cara tirando na parede, sabe, e tal. Enfim, queria saber de você, né? Eu tenho muito forte essa impressão. E o medo agora do maluco querer vingar o TK. Por enquanto tá tranquilo. Bom, vamos deixar. Eita!
Tentando ir no chill. Dia de caveira, mano. Carregando munição. Tá fazendo rapel e eu, mira. Não, na esquerda aí. Aí. Tá no teto, tá no teto. Mas ainda vai rushar em mim, provavelmente. Inimigo controlada. Sai agora mesmo. C4 a postos. Detonando explosivo C4. Sobe, Vox. Agente inimigo vivo. Resta um último agente aliado. Aí mesmo. Nossa, quase batatei, velho. Missão bem sucedida. Caraca, você foi por pouco, mas deu certinho. Gente! Ó, ó! Ah, ainda bem que essa última balita aí se moveu e o cara se moveu na direção da balita. Beleza, já compensamos o primeiro round aí que eu entreguei a paçoca. Leva uma gente. Ai, o cara pega esse muito rápido. Tá, eu fui de baneta e não deu muito certo. Vou fazer o seguinte, jogar um pouquinho mais safe, vai. Pô, não deu pegar o martelão, não deu pegar nada, mosquei. Pior que o cara vai rushar, velho. Será que o capitão segura as pontas aqui? Vamos, Claymore, pistoleta e essa metralhadora aqui. Beleza, acho que dá pra brincar. Compensador, cabo vertical, acho que vai dar pra brincar de capitão aqui. O capitão é bom que ele cerca os caras e tal, fica, é divertido jogar de capitão, né? Não é muito fácil, mas é divertido. Então vambora, deixa eu jogar um pouquinho mais espaço aqui pro mouse, já que eu tô planejando dar uma rushadinha. E vamos, que o bagulho é muito louco. Ai, meus queridos, essa partida aqui foi engraçada, mano. É porque é foda, sempre que eu quero trocar com uma ideia, eu quero trocar ideia com vocês, né, e fazer a gameplay normal, né, não quero mudar o processo aqui da gameplay. Sempre dá umas merda, mano, sempre, é porque você tá distraído, né, você tá pensando em outra coisa, porra. Rainbow é aquilo, brother, você distraiu por uns segundinhos. Aí fica foda, né, fica foda. Beleza, localizamos as duas bombas. Temos eco, tem hook. Pulse. Tá, dá pra entrar pra ali. Beleza, essa barandinha aqui é esquema pra entrar. Deixa eu só ter uma noção onde a gente tá. Preciso dar a volta em todo o mapa. Vamos dar a volta em todo o mapa sem pressa. Ó, os caras já rusharam lá. Aqui é a varandinha, não é? Preparando drone de sorte. Tá quebrado essa janela, querido. Ah, deixa eu sair daqui. Essa porra vai pegar em mim. Opa, foi avistado, deixa eu sair daqui. Bom, já fiz duas kills, já é mais que a minha parte, né? Então vamos posicionar o drone por aqui. Não vai dar, né?
já era. Já é, maior. Maluquinho ali que rushou tanto na outra, nessa ele esperou um pouquinho e entrou na hora certa. Ganhamos o segundo round, mano. Só que o primeiro round foi que eu consegui afundar o time. Uma pessoa consegue realmente. Uma pessoa nem sempre consegue carregar o Rainbow Six, mas uma pessoa consegue afundar um time, né? Eu destruí o meu time naquele TK lá. Vamos de caverita, porque na outra não rolou muito. E aí, vou de espaço, porque eu vou de Luizão. Espaço Luizão tá maneiro. Então, beleza, mano. Eu preciso atualizar minhas skins do jogo também. Lançou uma skin bonitona pro Smoke, lançou uma skin bonitona pra Twitch. Mas tá caro, né? Gente, é 15 reais uma skin. Eu falei, mano, tá muito louco. Acho que tem até mais. Tem uma skin de 20 reais. Eu falei, mano, não vou gastar dinheiro com skin. Eu já tô cheio das skins já. Já fico brincando de alternar skin. Faz sentido comprar mais. Beleza, aqui a gente precisa ficar com um buraquito. Então deixa eu fazer aquele. Puta, a mira nesse ponto é muito boa, velho. Um spot legal. Tá, não era pra eu estar de 12 aqui porque ela tem pouca bala. A pistolinha aqui é mais que suficiente pra destruir drone. Sério, eu vou destruir esse aqui na 12 só pra não ter erro, porque eu tô sem laser na pistola. Restam 5 segundos. Puta, tomei 2 hits dessa porcaria! Nesta porcaria! Inglês. Cara aqui do meu lado, mano. Ô, louco! Será que ele me dronou? Ou será que ele me ouviu? Acho que ele me ouviu, mano. Caraca, como que viu mirado, velho. Ah, é porque a parede tava quebrada. Ah, lembra aquela hora que o cara quebrou? Esse maluco só viu agora. Então na cabeça dele falou, o cara quebrou e tá aqui ao redor. E ele procurou esse cara ao redor e tava eu ali. Aí que fazia muito tempo que tava quebrado. Então pensei que ele já tinha visto fazer um tempo já. Tá plantando. Caraca, que foi isso? Ganhamos, enfim. Caralho, o Risadias aí jogou bem, mano. Tinha até a impressão de que ele mudou de nick no meio da partida. Mas enfim, queridos, queria conversar com vocês sobre a situação dos hacks. A partida foi divertida, pelo menos. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto. Um beijo. É nóis. E fui!